Então, muito bem. Além de ser instrutor de ABAP, na K-Solution aqui do lado, também sou consultor de SD, né? Já fiz academia disso, mas o meu foco é ABAP e com o passar dos últimos meses ali, tudo que envolve HANA também. Fiz todos esses cursos da OpenSAP que foram lançados recentemente, tudo que envolve HANA tô lendo. A última palestra é um exemplinho disso. Mas essa palestra em si não vai ter HANA, ok? Vai ser mais front-end. Além disso, eu escrevo ali no abap101.com, não fui o fundador, não fui o criador do site, foi o Flávio Furlan, se ele estiver vendo aqui a gente, um abraço, mas sou um dos autores. E recentemente eu também criei o hanabrasil.com.br junto com o meu xará Fábio Ferri, que não está aqui ainda, né, mas está aqui no evento. E no HANA Brasil, obviamente a gente fala de HANA, mas é um termo mais genérico, porque a gente também fala de Wi-Fi lá, a gente fala de JavaScript e fala tudo que envolve, né, o dia a dia de quem trabalha ou de quem vai trabalhar com o HANA, seja back-end, front-end, full-stack, etc, etc. Pelo fato de eu ser instrutor, talvez nesse último ano, tem até alguns alunos meus aqui que eu forcei a vir no evento e vieram, obrigado. Nesse último ano, provavelmente eu dei aula para mais de 100 ABAPs, né? só pela K-Solution. E a maioria deles, seja alunos que têm formação técnica de TI, são alunos formados, não formados, já com experiência no mercado, já tive aluno de marketing, de administrador, letras e coisas do tipo. Muitos deles têm a mesma sensação, as mesmas frases pós-curso. Eles têm um problema que eles não conseguem resolver jamais e o mundo é triste por conta disso. Eles não conseguem a primeira chance ali no mercado. Eles não conseguem o primeiro emprego, por quê? Né? Daí vem várias frases que os alunos dizem, que geralmente é batata, né? Ele não muda uma vírgula. Né? Eu preciso de experiência porque o recrutador me pede isso, só que eu não tenho e eu só consigo experiência, né, tendo emprego, e aquele vira aquele círculo vicioso, você não consegue sair jamais. Né? Tem muito aluno que fala que trabalharia até de graça. Ok? Tem muito aluno que fala, eu trabalho de graça para uma primeira experiência ali com a ABAP, não só com a ABAP, mas com SD, com qualquer coisa. É okay? Muito comum ver pessoas com essas sensações. Né? Eu não tenho alguém que me indica, né? Então jamais eu vou conseguir trabalhar nesse mundo, nesse mercado negro. Sinceramente, eu não concordo com essas frases, mas elas são ditas. O que eu quero prover para vocês aqui é talvez uma alternativa, uma solução para esse tipo de problema. Ok? Que vai depender somente de você, acatar ou não. Né? E não de mim, essa é a verdade. Ao mesmo tempo que essas pessoas ficam falando, putz, o mercado não me aceita do jeito que eu sou, ao mesmo tempo a gente cobra a qualidade de outras pessoas. Né? Então quem aqui não fez uma reforma em casa e o pedreiro acabou com a obra lá, fez o rejunte tudo torto, né? O chão tudo zoado, a gente, né, quebra o pau ali em cima do pedreiro porque ele é ruim, né? Mas você é um bom ABAP hoje para uma empresa? Você é um bom SD hoje para uma empresa? Será que você não foi rejeitado na entrevista porque você simplesmente não atende às expectativas? Né? Se você exige isso de alguém, se você contrata um pedreiro, se você compra alguma coisa, né? Se você tem aula de um professor na faculdade, e vão exigir isso de você também, uma qualidade. Né? É por isso que você vê pouca vaga para júnior. É uma das principais reclamações ali de aluno meu, de ex-aluno meu. Né? Não tem vaca para júnior, não acho. E quando acha, é um júnior que tem que ter 2 anos de experiência. Esse cara é júnior. Né? Isso é questionável. Pense se você já viu ou já ouviu alguém falar esse tipo de frase aqui. Ok? Olha lá, você precisa fazer uma cirurgia, vou pegar um cara que acabou de sair da faculdade de medicina. Independente se ele é brasileiro ou não. Ok? Você faria isso? Você indicaria isso? Jamais. E por que você deveria ser admitido, então, sabendo só o que você viu no curso que você fez, seja na K-Solution, seja em outra instituição de ensino? Todo mundo aprende a mesma coisa, está todo mundo nivelado. Você vai ganhar, vai perder de acordo com o inglês, de acordo com a formação acadêmica, etc. Experiência prévia. Já? Então, dificilmente você vai ouvir coisas como essas.
né, ou dar recomendações como essa. Né, você vai casar, você vai pegar alguém ali que fez 20 aulas de violão para tocar no seu casamento ali, quando a noiva estiver entrando, coisa do tipo? Jamais. Você quer alguém bom para aquele momento, porque aquele momento é importante. Certo? É o que eu costumo dizer para os meus alunos, ex-alunos, né, que você não precisa de ter a carteira assinada para ter experiência comprovada. Você não precisa. Não precisa. Não associe uma coisa com a outra. Né? Não ache que você não tem experiência ou você não vai ter experiência porque você não consegue o primeiro emprego. Você sim consegue ter experiência sem estar empregado, sem ninguém te admitir. Né? Isso vai depender de qual que é o seu foco, né? Se é ABAP, se é SD. Então, qual que é a solução? Se você quiser trabalhar com Wi-Fi, que a gente vai dar uma lapidada ali daqui a pouco, baixa o Wi-Fi, faz exemplo, faz tutorial, tem um monte ali na internet. Okay? Você é ABAP, baixa o Minisap. Para quem não sabe, o ABAP 101 tem um post que é o mais visto do site em vários anos. ABAP101/Minisap. É um vídeo de instalação do Minisap sem cortes. Né? Então é um vídeo bem longo que te ensina passo a passo como instalar o Minisap. Porque tem gente que tem vários problemas com o Minisap de instalação e dá muito chabu. Mas se você quiser aprender a ABAP, estudar, você tem que ter um ambiente. Né? Se você não tem um Minisap, tem um outro ambiente, legal, mas tem um ambiente para praticar. Né? Não espere ser admitido numa empresa, ter a sua carteira assinada, para falar agora sim eu vou aprender. Não é assim. Não é assim. Aqui a gente vai falar de GitHub, a gente vai falar de Wi-Fi, sim, mas eu quero mostrar para vocês por que usar esses caras. Né? O uso do GitHub, na verdade, pode ser uma solução para esse problema que você está tendo de dificuldade de conseguir um emprego e coisas do tipo. Aí você é um cara de SD, ali, um funcional, arruma um ambiente, junta outros amigos ali, finge que você vai implementar o SAP, vai fazer algum projeto, fica lá na Sprawl o dia inteiro vendo o que aquelas tabelas fazem. Né? Se diferencie de quem fez o curso e parou no curso. Essa é a ideia. Né? E a principal dica que eu dou do GitHub não é para você criar um projeto mega famoso, okay? Que vai atrair várias pessoas, né? Você vai ter um projeto tão famoso quanto o WordPress, que está no GitHub, quanto o jQuery, que está no GitHub. A ideia não é essa. A ideia é que você monte o seu portfólio, né? Que você mostre aquilo que você já fez, o que você é capaz de fazer. Né? Se você for contratar um arquiteto, né? Ou você vai ouvir uma recomendação de alguém, que te fala, olha, esse cara é bom, ou você vai, no mínimo, caçar pessoas na internet, seja de alguma forma, e vai exigir de cada um portfólio. Né? Seja um arquiteto, seja um encanador, qualquer coisa. As pessoas que almejam qualidade fazem isso. Certo? A gente procura um portfólio. Você, como desenvolvedor, tem o seu portfólio hoje? Se você for fazer uma entrevista e o recrutador, supondo que é um cara mais técnico, né? Fale, olha, você tem código fonte seu, público, porque eu posso olhar? Né? Me dá o link ali dos seus projetos, eu fico uma semana estudando, aí a gente faz uma outra entrevista sobre o código que você já fez. Né? Quem aqui tem algum código que poderia mostrar para o recrutador, se ele fosse pedir isso? Né? Pode levantar a mão. Né? Não precisa ser algo gigantesco, né? Que seja um projeto público, que faz alguma coisa pequena, mas que tenha alguma coisa. Pode ser mínimo. Okay? São poucos, são a minoria aqui. Né? Isso é ruim, isso na verdade é péssimo. No Brasil, isso não é um problema tão aparente, né? Porque aqui ainda se exige muito papel, muito LinkedIn, muito currículo, okay? Muita indicação, e nem sempre essas são as melhores formas de contratação. Okay? Se você já trabalhou fora do Brasil com SAP, principalmente na América do Norte, você vai ser exigido de outras formas, que não é o seu currículo. O seu currículo, em vários lugares do mundo, e não é só para startup, para empresa de grande porte também, é o GitHub. Só completando o que você falou, Fábio, uma coisa que não fazem aqui no Brasil e que empresas multinacionais de fora sempre fazem entrevistas. Por exemplo, eu sou funcional de FI. Sempre as empresas de fora falam, escolha três configurações e defina como você faria determinadas configurações. Você escolhe. Escolha. Você mesmo escolhe. Você acha. Okay. Aqui ninguém pergunta isso, então o pessoal não vai a fundo, né, nessa questão do conhecimento que você pode mostrar do seu lado, por exemplo, essa questão do código seria uma coisa pessoal sua, você poderia estar mostrando como que você, o seu estilo de trabalho, como que você é. Sim. Ninguém liga para isso. Sim. Interessante mesmo, isso é verdade.
uma dama dica. Claro, você pode colocar um projeto no seu site pessoal, você pode fazer um kit habitual. Game Chat é certeza. Na verdade, quando você entra numa empresa, você normalmente assina um papel de escrito. Tudo que eu estou fazendo é a propriedade intelectual da empresa. Blá, blá. Sim. Se alguém quer realmente vocês, e você colocou um código no GitHub que foi feito durante o seu trabalho, a empresa pode demitir vocês com justa causa e ainda processar. Sim, não, isso é verdade. Isso é verdade. O que o Tobias falou agora é totalmente verdade. Se você faz um programa Z para uma empresa, mesmo que você tenha feito o código inteiro, o programa é da empresa. Ok? Não é só um programa. Se você está fazendo algo durante o seu tempo livre da empresa, porque às vezes. Sim, não é? É tudo que você está fazendo, na verdade. Depois você saiu da casa, indo para o trabalho, durante o trabalho, eu volto da casa, é a propriedade da empresa. Sim, sim. É, isso é algo realmente que tem que ficar atento. Aqui tem alguns alunos meus, alguns alunos atuais. Eu estou motivando eles a fazer uma versão do Elifoot em ABAP. Quem jogou Elifoot ali em 98, 99, naquele joguinho que você era um treinador, né? Eu estou fomentando a ideia deles de fazer um Elifoot em ABAP. Por quê? Porque dá para fazer no Minisap de casa, não vai estar associado a nenhuma empresa. É uma excelente oportunidade para aprender report, Modley Pool, WebDimpro, Enhancement, coisas afins. É tudo que a gente vê na academia, basicamente, até mais. E justamente você não teria esse tipo de problema, que é real. Que é real. Claro que você não tem que roubar as coisas que você fez, que é da empresa, e publicar, seja onde for. Né? Você consegue construir coisas bem complexas que mostram o seu trabalho, o seu potencial, que não caem nesse caso. Felizmente. Felizmente. Ok? Então, voltando, você não tendo um portfólio hoje é péssimo. Mesmo que não seja exigido de você ainda. Mesmo que não seja exigido de você ainda. Eu fiz poucas entrevistas como recrutador. Né? Fiz poucas, mas todas eu perguntei para a pessoa se ela tinha algum código online. Né? E todas as vezes a resposta foi não. Né? Mas a gente tem que contratar alguém porque tem uma demanda. Né? Isso que acontece. Um exemplo, fiz uma entrevista via Skype com a recrutadora da City, fazendo entrevista, tal, e tem os programas que eu desenvolvi já para a empresa lá. Uma coisa que eu fiz, eu dei um share na minha trabalho, ela não teve acesso ao arquivo, né? Já estou esperto com isso. Dei só um share na minha trabalho, escolhi um deles, eu fiz esse, abri meu código, mostrei para ela, tudo tinha feito, está identificado, tudo certinho. Ela achou até uma... Ninguém tinha feito isso pra ela ainda. Era a própria recrutadora? Era a recrutadora. Era a recrutadora e tá buscando... Buscando profissionais. Uhum. Isso, Red Hunter. Busca profissional, então... Ninguém tinha mostrado isso pra ela ainda. Eu fui lá, dei um share minha trabalho, vi o arquivo e tal. Eu tive uma experiência que eu, sinceramente, não gostei tanto, recentemente, de entrevista. Foi até na Berrini aqui. Eles queriam a BAP para fazer um projeto, acho que no Mato Grosso, se eu me engano. Né? E eu cheguei na empresa, já tinha feito uma entrevista por telefone com a recrutadora. Né? Ela falou, pode vir aqui, vamos conversar. Né? Eu cheguei lá e ela falou, a gente vai ter vários testes hoje. Né? Beleza, tá cedinho. Ela deu o primeiro teste para mim, que era um teste de raciocínio lógico desses que você faz em autoescola. Sensacionais, né? Aquele que prova se você consegue desenhar uma linha reta do lado de outra linha reta. Né? Era um teste de uma hora, assim. Eram 60 perguntas. Né? Só nesse estilo. Eu fiz o teste, né? Eu não sei qual foi a minha pontuação, mas eu sei que eu passei para o próximo teste. Isso quer dizer que eu passei, de alguma forma. Okay? Se eu tivesse sido louco, eu não passaria e acabaria aí. Mas eu passei, felizmente. Aí, depois dessa prova de uma hora de raciocínio lógico, né, de teste de loucura ou não loucura, eu fiz uma entrevista verbal desse tipo, né, mas sem tela, sem nada, foi puramente verbal, com outra BAP. Né. Essa entrevista teve 10 minutos. E acabou a entrevista e acabou o processo seletivo. Eles falaram, olha, a gente quer um profissional com outro perfil. Tudo bem, né, não tem problema de eu ser recusado, eles têm uma demanda. Na verdade, eles falaram que eu tinha um conhecimento abaixo do que eu falava que eu tinha. Tudo bem. O problema não é isso. O problema é a métrica. O problema é inferir isso baseado em 10 minutos. Talvez se eu tivesse uma reunião de 2 horas, o resultado fosse o mesmo.
mas é a métrica. Ninguém me pediu nessa entrevista um código-fonte. Eles não viram uma linha de código minha. Né? Eles sabem do meu potencial? Talvez eles achem que é menos ou mais, mas eles não sabem. Essa é a ideia. Eles não sabem mesmo. Foram bem longe disso. Se eu tivesse uma empresa hoje, e talvez ali com os produtos que a gente faz ali no HANA Brasil, quem sabe a gente vira uma startup um dia, né? Se eu for contratar alguém, o processo vai ser assim, né? Show me your code. E pronto. Nada de LinkedIn, nada de currículo, PDF, coisa do tipo. Não vai ser mesmo. E tem muita empresa que já é assim. É bom você ficar esperto. No nosso caso, a gente está falando de ABAP, mas seria também interessante um portfólio código ser independente de ABAP? Eu falo portfólio genericamente para desenvolvedor. Okay? Não só ABAP. Não só ABAP. Aqui a gente vai ver como você monta o seu portfólio ali usando o Wi-Fi. A ideia é se aplicar para quem é ABAP, mas para quem quer trabalhar com front-end, back-end, seja que desenvolvedor for. Ok? For trabalhar com R ou coisa do tipo. Se você tem a possibilidade de programar na sua casa, que não é propriedade de outra pessoa, fazer um projeto seu e publicar, você tem um portfólio. Ok? O arquiteto tem o portfólio dele. O cartunista também. Ok? Essa ideia é se assemelhar com esses profissionais que participam ali de uma indústria um pouco mais lógica na hora de contratação. Ok? Então aí vem o Wi-Fi, né? Eu não vou explicar aqui em detalhes o que é o Wi-Fi. Você já deve ter ouvido falar dele. O Tobias, né, parece que deu uma apresentação sobre isso aqui antes do almoço. É uma biblioteca JavaScript da SAP Open Source. Tem o SAP Wi-Fi e o Open Wi-Fi. No fundo, é quase a mesma coisa. Tem uma diferençazinha entre as bibliotecas. Aqui a SAP Wi-Fi, que não é Open Source, ela tem uma mini biblioteca de gráficos, né, que não é incluída aqui no Open Source, no Open Wi-Fi, por enquanto. Mas você pode criar gráficos usando D3 ou coisas do tipo. Né, outras bibliotecas de JavaScript para isso. E o interessante dessa biblioteca, como qualquer outra biblioteca de JavaScript, é que você vai trabalhar com arquivos fixos. Né? Então você vai ter um index.html e você vai montar o seu código fonte lá dentro. Se você tem arquivos fixos, arquivos web, CSS, JavaScript, HTML, você consegue hospedar, publicar, né, fazer o deploy da sua aplicação em um servidor. Né? E eu vou mostrar para vocês que o próprio GitHub pode ser usado para isso. O GitHub pode não ser usado somente para você publicar o seu código e pronto, né? Mas também para você hospedar a sua aplicação final. Um exemplo ali, ó, é o que a gente mostrou antes do almoço aqui na palestra com o Lucatelli. A gente mostrou um breve demo ali de uma aplicação no HANA, mas que o front-end é feito em Wi-Fi. Pelo menos a casca, pelo menos o front-end, poderia ser publicado no GitHub. Claro que não seria uma aplicação final, mas é uma prova que você consegue fazer alguma coisa, no caso, para front-end. Okay? E por que eu não coloquei outra aplicação Wi-Fi aqui, mais conhecida, o Fioi ou coisa do tipo? Porque isso aqui faz parte do meu portfólio. Isso aqui faz parte do meu. Então, se eu quiser me vender, eu tenho que mostrar o que eu fiz. Apesar de achar muito interessante aplicações da SAP que usam Wi-Fi. E muito mais bem feitas do que essa. Eu estou aprendendo ainda. Aí vem, não o GitHub, mas o GitHub Pages, que é a forma que você tem de criar um sitezinho dentro do GitHub. Esse é o termo ali que o GitHub usa, GitHub Pages. Eu já suponho que você já sabe aqui o que é o GitHub, que você já tem uma conta no GitHub, mas talvez você não conheça o GitHub Pages. Era o meu caso até 4 meses atrás. Eu já usava o GitHub ali há alguns anos, mas não sabia que dava para criar um sitezinho dentro dele. E de maneira babaca, bem fácil mesmo. Então é exatamente o que você vê aqui. É uma forma de criar um site, algum site dentro do GitHub. E você usa o próprio Git para versionar o seu site. Aqui a gente vai ver que, no fundo, esse sitezinho acaba sendo um branch diferente. Um branch com nome especial. Ok? E no fundo você vai ter 2 projetos no seu repositório. Um, o seu projeto efetivamente, o seu código, e o outro um site de documentação, de ajuda daquele seu projeto. Né? Muito bem. Aqui está um exemplo de uma empresa que usa o GitHub Pages. Okay? A Microsoft ali ó, já usa o GitHub Pages e colocou nele o .NET. Para quem não viu ali o .NET, o parte do .NET virou open source. E o código fonte está onde? No GitHub. A documentação ali, a ajuda daquilo está onde? No GitHub Pages. Sempre que você vê uma URL com o final ali, ó, github.io,
é um site hospedado no GitHub. Ele está usando o GitHub Pages. Né? Alguém ali já viu uma URL com esse final? Que... A SAP tem, vai estar no próximo slide aqui. Ó. Na verdade, eu vou mostrar dois da SAP. É? Na verdade, tem formas que você coloca até o seu próprio domínio, que foi o que a SAP fez. Está hospedado no GitHub, mas o domínio é um domínio próprio. Né? Vamos pegar outro exemplo ali dos mais conhecidos. Né? Olha lá. O Facebook, se você colocar facebook.github.io, ele vai te redirecionar para uma outra URL, mas a hospedagem está lá dentro. Ok? E como é open source, né? Como você consegue ir lá no perfil do Facebook, no GitHub, você consegue copiar esse template aqui para usar no seu portfólio. Aí você coloca a sua primeira aplicação aqui, a sua segunda aplicação aqui. Né? Você consegue chupinhar esse código. Já se você gostou mais do Facebook, é verdade. Alguém já viu esse cara aqui? Né? Talvez você já tenha jogado o 2048 no celular, né? Em alguma versão flash estranha, mas a origem de tudo aqui, ó, foi lá em cima. Né? Usando o GitHub Pages. Se você colocar essa URL ali, ó, vai cair aqui. Foi a primeira versão que bombou. Foi nesse cara. Né? Então, talvez você já tenha visto o GitHub Pages, mas não sabia. Esse é talvez o melhor exemplo que eu possa dar. Olha lá. A SAP também tem um dela. Você pode montar páginas para o seu perfil no GitHub ou para o perfil de uma organização, né, que é o caso da SAP ali. Então várias pessoas podem contribuir com essa organização. E você pode criar sites também para repositórios específicos. Okay? Então sempre que você vê algum termo ali antes do github.io, no caso é ou o nome do usuário ou o nome da organização. Certo? Se tiver um barra depois do I.O., é porque é um site do projeto. É o caso do próprio OpenWi-Fi. Ok? Então a SAP coloca a documentação, todos os links aqui para download, blog, né, como que você começa, no próprio GitHub. Se você colocar essa URL, é a URL oficial do OpenWi-Fi. Aqui que você baixa, aqui que você começa a aprender sobre esse cara. Né? Então, e não é só a SAP que usa, é só o Facebook, só a Microsoft. São N empresas. E como que você junta um a outro? Né? Nesse caso aqui, pessoal, é uma aplicação que eu já tenho no meu perfil do GitHub. Para aprender o Wi-Fi, eu peguei uma API do New York Times, que é bem complexa. Eles têm funcionalidades para tudo, para você pesquisar artigo, para você pesquisar livro, para você pesquisar o que é aprovado no Congresso americano. Tem uma API deles para tudo, que gospe um JSON, né, que você consegue consumir em uma aplicação Wi-Fi com facilidade. Então, essa é uma das aplicações que eu estou criando, né, que se assemelha ali com o Launchpad, né, mas que no fundo extraem dados do New York Times. Tem alguns exemplos. Esse aí é um exemplo real. Se você colocar ali no seu celular com acesso à internet, deveria funcionar. Ok? Mas aí a URL é grande, né? Tudo bem, eu não vou dar esse tempo para você, mas saiba que seria possível. Beleza? Então, eu poderia mostrar aqui, realmente hands-on, eu preferi não fazer isso para evitar um possível problema de banda, um possível problema de qualquer coisa. O que eu fiz foi gravar um vídeo, né, explicando como que você faria isso, como que você criaria o seu repositório até hospedaria a sua aplicação no final. Ok? E eu consigo ir narrando ali ao passar do vídeo. Devo ter na manga aqui, ó. Quanto tempo temos? Alguém está marcando ali? Temos 10 minutos? Tem? Menos de 10? Tudo bem. Vamos sentar até o final, né? Então, um videozinho aqui sem narração nenhuma. Ok? Mas eu vou narrando ali. Já deu play? Já deu play. Primeiro passo, você vai criar o seu repositório. Isso você pode fazer de diversas formas. A mais fácil, na minha opinião, é pelo próprio GitHub. Né? Vai lá em cima, novo repositório. Dá um nome para ele. Eu vou tentar dar um stop aqui para colocar um zoom, tá? Talvez fique melhor, né? Aí eu vou tentar não prejudicar o resto do vídeo. Opa! E agora o play sumiu, né? Na barra, não? É, mas eu dei um zoom no Mac. Isso, aqui já tem o repositório criado.
O que eu faço agora é simplesmente fazer o clone dele, ou seja, pegar o repositório e colocar na máquina local. Aqui você vai desenvolver a sua aplicação para treinar, né, para fazer alguma coisa. Então eu já tenho um diretório que só tem o OpenWi-Fi baixado, okay? A biblioteca está lá dentro já, e eu vou fazer o clone dentro dessa pasta. Aqui é uma pasta ali, projetos. Joia? Inicialmente só vai ter o arquivo README, né, e a licença. Né? Agora vou tirar o zoom, né, senão fica ruim. Fiz o clone, só tem ali o branch master, ok? Que é o padrão, certo? Arquivo de licença, arquivo TXT. O que eu faço para criar uma aplicação, pessoal? Eu posso discutir depois também sobre isso. Eu uso um template do Sublime Text para criar uma aplicação, uma casca de uma aplicação pré-pronta. Eu vou mostrar para vocês como que vocês conseguem chegar nesse cara depois. É só um template de uma aplicação. Eu não mostro aqui no vídeo, eu codificando, triando ali os controllers e as visões, mas eu vou gerar algo semelhante ao Launchpad do Fiori. Ok? Só simplesmente colocando o diretório que eu quero que os arquivos sejam gerados. Que é no próprio arquivo ali que eu fiz o clone do repositório. Beleza? Muito bem. Então ele gerou os arquivos usando esse template. Né? E agora eu vou dar o commit ali e o push no Git. É no GitHub. Beleza? Nada novo até aí. É o uso normal do Git. Se você já conhece o Git, não tem nada de novo aí. Ok? Mas chegaremos onde que entra o GitHub Pages. Mas isso é obrigatório. Você tem que criar um repositório, né, e ter alguma coisa lá dentro. Como a gente está usando o Wi-Fi, e você vai trabalhar inicialmente localmente no seu projeto, você tem que instalar ali algum servidor web local, Tomcat ou coisa do tipo. Né? E você tem que ajustar ali o seu arquivo index.html para referenciar a biblioteca da SAP. Então eu abro ali o index.html, que já vem preenchido no meu template, mas que vem com o diretório errado. O que eu estou fazendo aqui é simplesmente ajustar o diretório para o path correto do UI5. Simplesmente para testar a minha aplicação localmente e saber que ela está funcionando localmente. Ok? E eu vou disponibilizar esse vídeo depois. Ok? Uma vez que eu tenho o index pronto, eu consigo acessar a minha aplicação localmente. A casca gera um launchpad básico assim. Né? Não faz nada, é só o front-end. Ok? Agora sim a gente vai criar as páginas do GitHub. Vem aqui em Settings. Né? É a maneira mais fácil de fazer isso. Também dá para fazer por linha de comando, se você gosta de sofrer mais. Tem uma opção aqui, ó, GitHub Pages. E tem um gerador de páginas automático. Clica nele, ele vai aparecer um wizard. Né? Você coloca ali um nome do seu projeto, algumas informações a mais, o conteúdo do arquivo index dele, que vai ser exibido quando você entra na URL. Ok? Eu deixei tudo por como vem, só mudei ali a tagline para um bem-vindos no final. Você consegue colocar um código do Google Analytics para saber se alguém está acessando o seu portfólio, se o seu portfólio está bem visto. Né? O GitHub já te traz alguns templates também que você pode usar e são todos de muito bom gosto, na minha opinião. Ok? São bem legais mesmo. Aí eu acabo usando ali um que está na próxima página. Tem até mais alguns ali. Ok? Mas o conteúdo inicial mesmo. É só o CSS que muda. E você consegue manipular tudo isso depois. Eu acabo escolhendo esse cara. Clico aqui em publicar. Um dos motivos pelos quais eu não fiz isso hands-on agora é porque esse processo de o GitHub pegar o que você criou e publicar efetivamente pode demorar. A primeira vez que eu fiz demorou uma meia hora. Eu já fiz algumas outras vezes que demorou uns 5, 10 minutos. Então, não é legal, não seria legal fazer aqui. Quando você cria as suas páginas, ele cria um branch novo, que tem um nome especial, GH, de GitHub-Pages. Todo repositório que você vê esse branch é porque as páginas do GitHub foram criadas. Ok? Agora eu tenho dois branches. Né? Dois branches remotos no GitHub. E você pode, obviamente, fazer ali o checkout deles localmente. Ok? Então, agora aqui, pessoal, eu tenho o GitHub, não uso linha de comando nesse caso, e eu já tenho os dois branches baixados localmente. E eu mostro aqui, ó, que se você mudar o branch atual, ele vai mudar o seu diretório. Ok? Aí é o uso do Git mesmo. São dois branches diferentes. Cada um tem um conteúdo. Um branch, que é o master, tem a minha aplicação Wi-Fi, é o meu dashboard, e o outro branch tem aquele sitezinho que o GitHub criou para você. Ok?
O que você consegue enxergar no navegador, usando github.io, é o projetozinho GitHub Pages. Mas o que você consegue fazer? Você consegue embutir a sua aplicação UI5, que é um branch, dentro do outro branch. Ou seja, disponibilizar o código que você faz via UI5 dentro do branch das páginas. Okay? Uma vez que você faça isso, você consegue colocar ali o seu repositório, né? Inicialmente você acessa a documentação. A documentação nas páginas. Então isso foi o que o GitHub criou, tá? Por padrão ele gera isso quando você coloca o nome do projeto no final da URL. Ok? Agora efetivamente sim a gente vai encaixar o projeto UI5 dentro das páginas do GitHub. Para isso, eu faço um trabalhinho um pouco manual, daria para fazer de outras formas. Eu vou no Branch Master, eu faço uma cópia da pasta inteira, do repositório inteiro, ok? No meu caso ali ele chama Portfolio UI5 e a cópia tem o final copy. Eu deixo uma cópia local, ok? Não atrelada ali ao GitHub, simplesmente para voltar no outro branch, no branch GH Pages. Okay, ele vai mudar aqui de novo a estrutura de diretórios. Mas agora, como eu criei a cópia, e eu renomei ela aqui para app, eu consigo embutir um repositório no outro e publicar essas alterações. Okay, esse é um trabalho manual, daria para fazer de outras formas. Mas o que eu tenho agora é uma aplicação UI5 inserida num branch com uma aplicação web convencional. Simplesmente isso. Né? Faço ali o commit, o push das alterações que eu fiz nas páginas, porque você consegue alterar o index, você consegue alterar o CSS que ele te gera, né? Então simplesmente coloco ali no GitHub de volta e não estou mais no branch master, estou no branch das páginas, né? Então falta dar o sync ali provavelmente. Algo que é interessante também, já que você vai publicar no GitHub, você não pode usar mais o diretório local que tem ali o Open Wi-Fi. Você tem que colocar uma biblioteca pública, né? Que qualquer site consiga alcançar. Então aqui eu já faço isso. Eu coloco a URL do Open Wi-Fi ali disponível para qualquer site. Ok? Para o GitHub não referenciar um arquivo que eu tenho na minha máquina. Ok? Então você tem que se lembrar de fazer isso também. Faz parte do seu deploy. É? Na verdade, nem é uma boa prática. Não vai funcionar se você não fizer isso. Ok? Aí sim, tendo alterado o Bootstrap, né, que é o termo ali que é usado no UI5, você pode efetivamente comitar a sua aplicação. E a gente vai ver o resultado no navegador. Ok? Então, muito bem. Estou comitando ali. Eu demoraria um pouco mais nessa resolução, pode ter certeza. É. Muito bem. Fez o push. Agora eu volto no navegador para mostrar que além das minhas páginas, né, aquela documentaçãozinha, daquelas páginas que o GitHub gerou, eu também tenho a minha aplicação Open Wi-Fi. Né? Olha, ó, o meu usuário barra o meu repositório, eu ainda tenho as páginas do GitHub, mas eu tenho um diretório à parte, que tem a minha aplicação Wi-Fi. Ok? Aqui você consegue ter uma aplicação final. Ok? Publicado no GitHub, sem pagar nada. Ok? Que todo mundo consegue ver, que você consegue associar a um tracking ID do Google Analytics para saber se alguém está vendo seu portfólio, quem está vendo, de onde está vendo, quanto tempo está passando ali na página. Ok? Eu só mostro aqui de volta que o diretório usado não é mais o diretório local. Né? É o path ali global, né? Público do Open Wi-Fi. Pode parecer várias etapas, mas na verdade se você já está familiar ao GitHub, só uma delas vai ser novidade. Okay? Porque esse processo de dar o clone é convencional. Se você já usa o GitHub, é transparente. Mas o que talvez você não tenha notado, né, se você já tem uma experiência com o UI5, é que você consegue realmente hospedar uma aplicação no GitHub. Aí você não passa a ter o GitHub simplesmente como um repositório de código que você pode compartilhar. Você pode ter uma aplicação final rodando lá dentro. Ok? Num primeiro momento, só o front-end, é verdade. Né? Mas você teria outras possibilidades. Ops. É o que eu vou pelo menu. Já? Então aqui eu tenho algumas outras informações que talvez seja
relevante para você, se você quiser seguir esse processo, é que eu encontrei uma infinidade de tutoriais, né, que te ensinam a exportar, por exemplo, uma planilha do Google em JSON. Okay? Se você tiver uma planilha ali no Google Drive, no Google Docs, okay, você consegue usar como dados para sua aplicação. Okay? Aí você não precisa do HANA, você não precisa da ECC, do Gateway, qualquer coisa, para ter dados. Né? Você consegue ali criar uma planilha, popular ela só para ter dados da sua aplicação front-end. Okay? Eu não achei uma forma ali ainda de fazer um post nessas planilhas do Google. No primeiro momento eu achei vários artigos de como você faz um GET, você extrai essa informação. Pelo que parece, pelo que eu vi, tem muita gente pressionando o Google a fazer eles implementarem um post no Google Drive. Algo que permita você publicar ali, colocar dados novos numa planilha do Google, ok? Mas só tendo o GET já é um bom começo, ok? Você consegue fazer um front-end com dados e esses dados podem mudar ali de acordo com um modelo que está numa planilha, ok? Mas para fins de aprendizado, isso é muita coisa, dá para fazer muita coisa legal já, ok? Se você quiser mais informações a respeito, né? Apesar do nome do site se chamar HANA Brasil, a gente sim fala de Wi-Fi, a gente sim fala de JavaScript, o foco é o tal do pau, né, que eu falei antes do almoço. Mas para você ter uma aplicação que usa algum algoritmo preditivo, é interessante que você faça uma aplicação final para o usuário, porque alguém vai rodar aquilo de alguma forma. Okay? É legal usar o console do HANA para testar um algoritmo ou outro. Mas como é que eu faço uma aplicação fim a fim? Você pode ter que usar o UI5, ok? Então, o HANA Brasil, não se confunda pelo nome, tá? A gente sim fala de front-end. Ele é um site aberto, ele tem a ideia de ser aberto. Não só falar de HANA, não só falar de banco de dados, né? E JavaScript no servidor. A gente quer falar de tudo, tudo que envolve HANA, inclusive o front-end. Ok? Aproveito a oportunidade também para dizer que eu criei um post um tempo atrás no HANA Brasil, que faz um convite às pessoas que querem aprender UI5 ou o próprio HANA, né, que coloquem ali o nome e e-mail. E apenas diga, olha, eu quero aprender. E talvez você ache outra pessoa que queira aprender também UI5. Aí você monta um grupo. Eu abri um mural ali para você colocar os seus contatos, né, só o e-mail já basta, para que outra pessoa te ache, ou para que você ache outra pessoa. Até porque, isso é mais a minha opinião, mas você só vai aprender realmente a usar o GitHub, o Git, se você tiver um projeto em duas pessoas ou mais. Né? Porque aí você vai ter problemas de código sendo alterado por duas pessoas, aí você vai ter que aprender realmente como que o Git funciona. Você consegue aprender muito sozinho, mas eu recomendo bastante que você faça um projeto colaborativamente, para que você tenha problemas no Git que você vai ter na vida real, né? Quando você for usar ali, quando você for criar uma aplicação para uma empresa. Vai ter várias pessoas trabalhando no mesmo projeto. Algum problema que a gente não tem no ABAP, né? Cada um altera o include e só um. Mas nesse tipo de desenvolvimento a gente tem. Porque o arquivo não está no servidor, está na máquina do desenvolvedor. Certo? Muito bem. Era isso que eu tinha para falar. Se alguém quiser o meu contato, fabiopagotti@abap101.com. Você pode usar também o HANA Brasil na página de contatos. Ok? E é isso, eu vou disponibilizar tanto a apresentação no PDF quanto o vídeo no YouTube, provavelmente. Certo? Obrigado. Eu tenho aqui alguns adesivos. Alguém tem uma pergunta? Eu acabei não abrindo para perguntas. Como se comporta esse Wi-Fi em mobile? Device. Boa questão. Alguns posts do HANA Brasil, eu faço uma aplicação de teste e eu testo tanto o navegador quanto o mobile para ver se fica legal. Eles tem diferença pro da página? Eu acesso ela no meu browser e acesso ela no meu Safari, por exemplo. Depende as classes que você usa. Eles sim têm classes que são responsivas, que no mobile fica legal, né, que é o sap.m, mas você também tem outras que aparentemente são mais antigas ou mais... não são voltadas para o mobile. O Open Wi-Fi tem sim uma parte mobile que você consegue fazer uma aplicação
estética no mobile. Ele consegue identificar automático de onde eu estou acessando? Ele tem essa flexibilidade? Sim, o tamanho da tela e se ajusta. Por esse motivo? Sim. Eu não sei aqui quem estava na palestra que eu mostrei, o demo ali do HANA, né? A aplicação não era tão bonitinha, mas ela tinha uma estética razoável, né? E naquela aplicação não tinha nenhum arquivo CSS criado por mim. Né? Toda aquela cor azul, a centralização, e eu também não fiquei criando div para centralizar as coisas. Eu só usei a biblioteca, o que ela tinha. E não ficou, né, perfeitamente o que um designer faria, eu não sou designer, né, mas sem nenhum CSS ficou bem legal para não ter um CSS. Mas sim, o OpenHI5 tem uma parte mobile que é responsível, etc. Né? Aproveitar e motivar perguntas, né? Tá usando aqui, ó. GitHub. Tem o do Mario também deu, o do Hadoop. Né? Obrigado. Ó, tem uns de Hadoop aqui, né? Mais alguma pergunta? Quando eu começo o meu portfólio? Né? Então, uma sugestão. Em vez de você usar o Sublime, você pode estar usando o Brackets, que é o novo IDE da Adobe. E você está desenvolvendo lá em Sapphire 5. E ele vai mostrando para você embaixo como está ficando a página. Eu sinceramente não conheço. Na verdade, eu sou um cara que conheci o Sublime até que recentemente. Não faz, assim, foi esse ano. Foi esse ano mesmo. E eu tenho muito para aprender no Sublime, mas eu estou aberto a outras IDEs. Né? Do vídeo, histórias. Ah, sim, que a gente já conversou. Também é baseado no vídeo, né? Só que é outra base. É bem legal. Eu vou disponibilizar também, pessoal, um projeto que está no próprio GitHub, não é meu. É de um SAP Mentor também que eu realmente esqueci o nome, né? Mas que ele criou vários templates para UI 5. São vários templates de código. E pelo Sublime você consegue ali criar uma aplicação rapidinho ali num clique ou dois. Ok? Não coloquei o link aqui, mas posso colocar. Foi a maneira que eu criei aquele dashboardzinho simples. Ok? Foi usando um template. Beleza? Mais um ali. Como você vai ter que passar, então pode pegar um para você e pode passar um para ele. Ok? E para vocês ali não ficarem precisos, né? Tudo bem. Beleza? Muito bem. Mais uma pergunta? Obrigado, pessoal.